Você abriu os olhos para um céu vasto e implacável, onde estrelas frias piscavam como olhos distantes e silenciosos. O calor queimada da tarde já desaparecera, dando lugar a um frescor cortante que se espalhava lentamente pelo deserto. Nada além do silêncio preenchia o ar, exceto o sussurro inaudível do vento, que carregava finas partículas de areia contra sua pele cansada, fazendo sua garganta arder levemente, como um lembrete constante da solidão que você enfrentava. Ao seu redor, a areia fria se mexia lentamente sob o tecido áspero da túnica que servia de cama improvisada. Você sentiu o toque rugoso, quase áspero contra a pele, em contraste com o ar que agora se tornava cada vez mais gelado. Cada respiração trazia o aroma seco e amargo do deserto, feito de minerais secos e pó incessante. Um cheiro que rodopiava dentro das narinas, como se repetisse a história de sobrevida naquela imensidão silenciosa. Você estendeu a mão trêmula, traçando no ar as constelações familiares que pendiam no firmamento, pontilhado como um mapa antigo e esquecida guia contra a escuridão que tudo ameaçava engolir. Seus dedos, pesados e lentos, procuraram conectar aquelas estrelas, uma a uma, formando linhas invisíveis que despertavam lembranças dos dias escaldantes e noites geladas. Na monotonia dessa dança com o céu, você fez comparações silenciosas, quase irônicas, com problemas da sua vida antes do deserto. As redes sociais que travam, os e-mails que somem, tudo tão urgente e superficial perto da vastidão impiedosa que agora o cercava. Ao menos naquele dia, aqui, tudo era pura necessidade, simples e implacável. Você ajeitou a túnica mais uma vez, sentindo o pano rústico deslizar sobre os braços cansados, arrumando a pouca proteção que tinha contra o frio crescente. Tirou a pequena bolsa de água, sentindo seu peso quase vazio nas mãos, e abriu o frasco para checar o líquido escasso, que conservava um aroma mineral tênue e inexpressivo, mas promissor. Cada gole tomado era uma vitória silenciosa naquele cenário hostil. O ato repetido, quase ritualístico, de olhar para cima, verificar a água, ajustar a roupa. Era sua âncora contra o desespero. Então, no meio daquela rotina quase hipnótica, um silêncio diferente despontou. O vento cessou de repente. O eco dos seus próprios passos tornou-se estranho, como se o vazio ao redor tivesse ganhado uma presença secreta e pesada. Você parou, o coração batendo devagar, e percebeu que algo havia mudado. Talvez fosse apenas uma pausa do vento, um instante passageiro. Ou talvez uma sombra mais longa se tivesse estendido na areia. Ei, antes que Morfeu te pegue de vez, dá uma conferida rápida se você continua inscrito. Para alguns o botão sumiu e eu não quero que você perca as próximas histórias para dormir. Aproveita e deixa um like macio como um travesseiro. Me conta nos comentários de onde você nos ouve e que horas são aí. Sua interação mantém este cantinho de calma vivo. Valeu por fazer parte. O súbito silêncio aterrissou sobre você como um véu frio e denso, quase palpável. A ausência do vento fez o ar parecer pesado, como se uma pausa insistente tivesse se enraizado ao seu redor, prendendo cada movimento, cada som que você ousasse produzir. Você permaneceu imóvel, os olhos focados na escuridão protetora do céu,
enquanto seu peito se expandia e se contraía lentamente, capturando o ritmo moroso da noite. Nesse momento, a areia sob você pareceu ganhar vida, o grão por grão sussurrando histórias que apenas o silêncio permite revelar. Você sentiu mais que viu uma presença distante, não ameaçadora, mas inquietante. Cada músculo do seu corpo se enrijeceu, tenso, mas você não se moveu. Seu olhar se desviou para o horizonte, onde sombras sutis dançavam, moldadas pelo fraco brilho das estrelas. Você passou a mão pela túnica, sentindo a textura áspera, e novamente tocou a pequena bolsa de água, cuja leveza denunciava a escassez. Um lembrete cruel de que o deserto não perdoa. Sua garganta seca clamava por um gole, mas você hesitou, tentando esticar um pouco mais a reserva que ainda havia ali, como se o próprio ato de beber pudesse esvair o tempo daquela vigília silenciosa. O frio se intensificou, uma mordida fria deslizando pelo pescoço, descendo lentamente para os ombros. Você ajeitou a túnica, enrolando-a mais firmemente ao redor do corpo. Cada movimento era uma coreografia lenta, quase meditativa, o tecido arrastando, os dedos trêmulos ajustando a dobra, a concentração absoluta no menor ruído, no menor sinal. Lentamente, você se ergueu, sentindo os músculos já fatigados protestarem a cada passo arrastado. O chão de areia, frio e duro, cedeu agoniante sob a sua bota enquanto você avançava devagar, buscando algum ponto fixo naquela vastidão desconcertante. O ar estava tão denso e parado que cada som que você fazia parecia anormalmente alto. Seus próprios passos reverberavam estranhamente, ecoando como batidas apagadas num templo vazio. O ritmo pausado servia como um metrônomo que marcava sua jornada entre as sombras. Você percebeu que a trilha menos desgastada à sua frente indicava um caminho evitado pelo trânsito natural do deserto. Era ali que seus olhos se fixaram. Uma levíssima elevação na areia, uma crista que se destacava contra a planície, como um convite silencioso. Sem pressa você prosseguiu. A cada passo o medo e a curiosidade travando uma batalha tranquila dentro do peito, tão sutil quanto o sussurro das estrelas. Enquanto caminhava, sua atenção se voltou para os pequenos detalhes que normalmente você rejeitaria, mas naquele momento se tornaram indispensáveis. O cheiro da areia, misturado com a resina de algum arbusto seco, um aroma terroso e pungente que convidava a ser mastigado pelo olfato. O ar frio que adentrava as narinas como uma lâmina suave, quase cortante. Suas mãos tocavam, demoradamente, a superfície áspera das pedras espalhadas pelo chão, sentindo o contato firme, constante, dando um senso de ancoragem inexplicável. No topo daquela crista, a vista ganhou um novo significado. A imensidão do deserto, que se estendia de forma infinita, parecia subitamente menos ameaçadora, embora a solidão continuasse a rugir, silenciosa como um animal invisível. Você permaneceu ali, com o vento retornando suavemente, carregando consigo o frio cortante e uma brisa salgada que nenhum mar poderia explicar. Você sentiu seus olhos arderem, não só pelo vento que agora encontrava sua face, mas pela iminência de algo guardado naquela noite sem fim. Sua respiração tornou-se mais consciente, pesada. Cada inspiração
sugando um pouco da energia que lhe restava. Você voltou a olhar para a pequena bolsa em sua mão, girando-a entre os dedos como um amuleto frágil. Então, como se impulsionado por um pensamento que você não ousava nomear, seus passos começaram a descer cuidadosamente pela outra face da crista. O barulho do atrito dos seus pés contra a areia parecia menor, mais distanciado, como se você estivesse mergulhando em outro mundo, onde o silêncio se fazia pesado e o tempo escorria entre os poros da pele. Você sentiu o chão ceder sob seus pés, e o cheiro da terra tornou-se úmido, espetacularmente inesperado naquele mar de secura. Em volta, uma vegetação rarefeita se revelava. Folhas secas e quebradiças, crivadas pela luz esbranquiçada da lua. O terreno indicava que algo mais profundo começava a se desdobrar ali, um segredo escondido sob a areia. Talvez um oásis silencioso, talvez um abrigo que você sequer imaginava. Com cuidado, você alcançou uma elevação menor, ofegante. Seu corpo já sentia o desgaste acumulado e a mente começava a se sobrepor à fadiga, cobrando atenção a cada sinal, a cada som abafado que rasgava a quietude. Suas mãos tremiam, mas a determinação insistia firme. Foi quando, no meio daquela penumbra, seus olhos captaram um brilho tênue, um reflexo quase imperceptível, emanando do solo não muito longe dali. O tempo parou por um instante, e seus sentidos se afiaram, como esperando que algo se revelasse naquele silêncio. O brilho pulsava vagarosamente, tênue, convocando sua atenção. Você avançou sem pressa, o coração lento em batidas suaves e medidas, quase um sussurro contra a pele, enquanto aquela luz estranha e silenciosa começava a delinear contornos que o deserto jamais permitira mostrar. E então, na ponta dos dedos do seu pensamento, um pressentimento. Aquilo não era apenas uma promessa de abrigo, mas algo mais, algo que poderia mudar tudo ou nada. Você parou, a areia fria reprimindo o impulso de continuar. O brilho se tornou mais claro, mais próximo, e uma sombra indistinta começou a se formar na sua frente. Ou talvez fosse apenas a sua vontade, tomando forma. Ali, entre o silêncio pulsante e o frio da noite, você percebeu que aquela descoberta seria o fio frágil entre continuar e desistir. Um instante de hesitação, e depois a certeza do próximo passo, que não poderia ser evitado. O brilho pulsante à sua frente parecia uma chama tímida, em meio à vastidão silenciosa. Seus olhos, cansados e inquietos, fixaram-se naquela luz quase irreal, como se ela sussurrasse promessas ocultas através do deserto. O ar, pesado pela ausência do vento, parecia vibrar numa frequência que escapava à audição humana, mas que seu corpo inteiro sentia, um convite lento para uma descoberta que se revelaria apenas a quem ousasse se aproximar com calma e cuidado. Você fez um passo, devagar, sentindo cada grão de areia ceder sob a sola da bota, o som abafado criando uma cadência própria, uma música lenta e solitária para aquela noite que se alongava. A bolsa de água balançou levemente ao lado do seu quadril. O peso discreto do recurso mais precioso naquele mundo deserto. O frio intensificava-se, envolvendo cada centímetro da pele exposta, como uma carícia áspera e insistente.
Você engoliu em seco, consciente do vazio apertado na garganta, mas permaneceu firme, a mão estendida à frente, quase tocando aquela luz que agora tomava a forma de pequenos cristais brilhantes, dispersos no solo da maneira mais irregular e fascinante. O cheiro mudou. O aroma seco e mineral da areia foi substituído por algo inesperado. Um resíduo tênue de ozônio e terra molhada. Uma fragrância tão delicada que parecia sair do próprio ar, dançando invisivelmente entre as estrelas. Você inalou mais profundamente, sentindo o ar gelado entrar pelas narinas e preencher os pulmões com uma mistura estranha de vida e abandono. Cada pequena inspiração parecia carregada de significado, um recurso raro e precioso que você sabia que deveria preservar com cuidado. Outro passo, lento, pesado. O ritmo moroso da caminhada começava a moldar seu corpo, como se a areia estivesse colocando uma resistência mansa, controlando o tempo à sua volta. Você sentiu o tecido áspero da túnica enrolado nos braços, o contato rude lembrando a fragilidade de sua condição. A cabeça queimava não apenas pelo frio cortante, mas pelas memórias que insistiam em se intrometer. Sombras difusas de um passado que parecia cada vez mais distante e talvez inútil perante o presente tão concreto e implacável. Ao redor, a vegetação rarefeita parecia guardar segredos antigos, folhas quebradiças que mal se moviam com o retorno sutil da brisa. O deserto, imenso e silente, mostrava-se nessa hora menos cruel. Como se desse um fio de trégua para que você pudesse pensar, sentir, existir. Aquele pequeno fragmento de vida era um oásis escondido não apenas de água, mas de tempo. Um legado que pulsava sob seus pés cansados. Você se inclina, os dedos tocando a areia fria, sentindo o granulado rente à pele, uma textura rústica que, apesar da aspereza, oferecia uma estranha sensação de ligação com o chão. Com tudo o que existia ali. As pedras em volta eram pequenas testemunhas silenciosas daquele trajeto, cada uma com seu relevo e cor, contando histórias, mesmo que mudas, de chuva distante e vento incansável. Um vento que parecia novamente ganhar força, sibilando seu retorno com uma lentidão hipnótica, embalando a madrugada. O frio se tornou mais intensamente cortante, um sobressalto de ar que fez seu corpo estremecer. Você enrolou a túnica com maior firmeza, protegendo o pescoço e parte do rosto enquanto guiava os passos pelo terreno irregular. O coração pulsava no peito, compassado, firme, como um tambor antigo chamando para a frente, ainda que a fadiga quisesse arrastá-lo para trás. No topo de uma elevação modesta, sua visão abarcou mais um pedaço do deserto, agora iluminado pela lua pálida que subia, encobrindo as estrelas com seu brilho. Tímido, aquele lugar, por mais desolado que fosse, parecia guardar um silêncio menos ameaçador, algo quase sagrado na imensidão. Você parou, respirou fundo, sentindo a adrenalina se misturar ao cansaço. Um breve janeiro que incendiava o fio. O brilho que seguia você começou a mudar, como se respirasse. À distância,
sombras sutis se moviam, translúcidas, levando sua mente a duvidar se eram fruto do cansaço ou da realidade que se transformava ali. Diante dos seus olhos atentos, você segurou firme o frasco quase vazio, o líquido que ainda lhe prometia vida e esperança contra a imensidão. Cada respiração carregava seus sentidos a um limite delicado, onde o silêncio e a luz disputavam sua atenção. O caminho que seguia pouco a pouco levava para baixo, descendo a crista com cuidado, evitando pedras que soltavam e fazendo com que cada passo fosse tomado com paciência quase religiosa. A areia mudou novamente, tornando-se mais úmida, cheia de promessas que o deserto guardava e que poucos podiam desvendar. Você sentia agora o vigor da natureza cercando-o, mesmo que tímido e distante. Os cheiros também mudavam, um perfume amadeirado que sugeria algo além do que olhos podiam captar. Ao longe, o cintilar intenso se tornou um ponto fixo, misterioso, iluminando fragmentos que mais pareciam cristais embutidos no chão. Um convite irresistível para quem ainda tivesse forças para seguir adiante. Seu corpo cansado respondeu a esse chamado, mesmo sabendo que o desconhecido talvez carregasse também o peso do perigo. Você parou bem próximo, sentindo a areia fresca contrastar com o calorzinho que ficava na pele sob a trincheira da túnica. O cabelo arrepiado pelo vento e os olhos ardendo. Você julgou tudo naquele instante, não como um fim, mas como um novo começo. A mão que segurava a bolsa tremeu. O pensamento girou entre coragem e dúvida, medo e esperança, todos misturados num silêncio quase sagrado. E no instante em que se preparava para tocar aquele brilho que pulsava quase como um coração enterrado, um som disperso atravessou o ar. Um estalo fraco, quase inaudível, mas suficiente para prender sua atenção e acender uma fagulha de alerta. Você olhou, atento, para a escuridão que cercava o brilho, sentindo a respiração prender, cada sentido ampliado, enquanto algo se movia, algo que não estava previsto. A noite guardava sua resposta, naquele instante suspenso entre a promessa e o medo. Você não sabia o que viria a seguir, mas sabia com certeza que não podia mais voltar. E então, uma sombra longínqua tomou forma, e seu coração, lento até ali, disparou. O estalo na noite cortou o silêncio como uma fresta súbita na vastidão calma. Você permaneceu imóvel, o olhar fixo naquela sombra que se materializava, os sentidos acordados num alerta quase ancestral. O vento, que antes sussurrava suave, agora parecia ter recuado, como a própria respiração da noite, parando para observar. Seus músculos, embora exaustos, tensionaram-se em resposta a uma intuição que você não ousava nomear. O brilho tênue dos cristais à sua frente parecia pulsar com uma luz própria, uma respiração lenta e cadenciada que fascinava e assustava ao mesmo tempo. A areia ao redor exalava um cheiro mais úmido, uma terra que respirava sob a lua e revelava sua essência oculta, misturando o odor de pedra e musgo seco. Elementos que você não esperava encontrar ali. Com calma, você deixou a mão flutuar perto daquela luz, o frio do ar contrastando com o leve calor irradiado do chão. Os olhos ardendo pelo vento, você percebeu que a sombra se desfazia
conforme seu corpo buscava segurança naquela meia-luz. A dúvida preenchia o homem e o deserto, uma pergunta invisível que pairava entre você e o infinito. O frio mordia o pescoço e seus braços, um lembrete constante de que o deserto não perdoa distrações. A túnica áspera que o envolvia parecia um convite para resistir, um escudo delicado contra o que não podia ser nomeado. Ao mover-se lentamente para perto do brilho, você notou que a vegetação rarefeita parecia formar pequenos círculos na areia, marcas que um vento mais antigo poderia ter desenhado, ou talvez passos silenciosos de algo que viveu ali antes de você. Seus dedos tocaram as folhas quebradiças, sentindo a textura fina que se desfazia lentamente, como se o tempo ali tivesse parado para respirar. O ar ao seu redor mudou suavemente. Uma brisa sutil que parecia carregar consigo segredos que o deserto esqueceu. O peso da bolsa de água ao seu lado tornou-se um lembrete físico de sua vulnerabilidade. Cada gole que você tomava guardava em si a promessa de sobrevivência. Um fio tênue que ligava sua existência ao imenso silêncio ao redor. Você se permitiu uma pausa, sentindo o frio infiltrar-se ainda mais no corpo, tomando conta primeiro dos pés, passando pelos joelhos, até alcançar a pele exposta do pescoço. A cada respiração, o ar gelado entrava com a lentidão de um suspiro profundo, preenchendo os pulmões e afastando o calor da exaustão. Você se deixou levar pelo ritmo do deserto, tão implacável quanto sinfônico na sua lentidão. Os grãos de areia sob suas botas marcavam um compasso tímido, e seus sentidos se afinavam com o ambiente que o cercava. Cada som pequeno, tornando-se uma nota de um concerto quase mudo. Um leve sussurrar, um movimento imperceptível à beira do campo de visão, fragmentos de voz do passado que o silêncio guardava para quem quisesse escutar. A luz dos cristais mudou de intensidade, desenhando no chão um mosaico fascinante que lembrava estrelas caídas e espalhadas à toa no solo. Você passou a mão rente às pedras, sentindo seus contornos intrigantes e frios, uma textura firme que contrastava com a areia macia. O cheiro mudou de novo, carregado agora por notas terrosas e um toque de madeira queimada distante, evocando talvez a memória de fogueiras há muito atagadas. Você fez um movimento cuidadoso, se abaixando para examinar mais perto o que parecia um caminho delineado pela própria natureza. Cada passo seu era uma dança lenta entre o presente e a história que o deserto guardava com tanta rigidez. A respiração pesada misturava-se ao som de seus sapatos afundando na areia e rodando pequenas pedras que se desmanchavam entre os dedos. O terreno tornou-se menos desértico, revelando raízes retorcidas, pedaços de folhas secas e folhas esmagadas, vestígios silenciosos de vida resistente. Não havia pressa, apenas uma necessidade física de avançar, de descobrir sem forçar o destino. O frio era um constante fole que inflava sua determinação. Cada centímetro percorrido era uma conquista silenciosa contra o vazio. Você sentiu o tecido da túnica atritar suavemente contra a pele no movimento. Um som quase imperceptível que o conectava ao corpo fatigado que insistia em continuar. Lentamente, ao fim daquela trilha, e pouco antes de desaparecer no terreno mais plano e sombrio, uma forma emergiu.
Um corpo estranho, parcialmente oculto pela sombra da crista, esgueirava-se na cena como um eco do que você imaginava só existir nas entrelinhas do real. Seus pés pararam firme, segurando firme a bolsa de água que agora parecia mais frágil em suas mãos. A respiração se sincronizava com o ritmo antigo e lento das noites no deserto, um compasso difícil de quebrar. Você encontrou um leve movimento à margem do campo de visão, um sutil deslocar de sombra que fez o peito apertar. Sem fazer ruído, a noite pareceu se aproximar de você, cobrindo-lhe com seu manto escuro, trazendo a sensação inquietante, mas silenciosa, de que a jornada estava longe de terminar. A areia sob você parecia absorver a luz como um convite desconcertante para avançar, para descobrir o que se escondia além daquela fronteira opaca. E antes que pudesse dar mais um passo, um brilho tênue, desta vez mais intenso, ascendeu do chão com uma força lenta, firme, como se as próprias estrelas tivessem escolhido nascer ali de novo. Fechando os olhos por um momento, você sentiu a mão tremer, não de frio, mas de algo que o deserto nunca permitiu sentir tão perto, a esperança. Mas a esperança, você sabia, nunca vinha sem uma sombra a acompanhá-la. Abrindo os olhos para a penumbra que lhe sorria sem revelar o rosto, você soube que aquela noite não terminaria antes que você respondesse a pergunta que o brilho silencioso pulsava. E a resposta talvez estivesse reservada na próxima curva do silêncio, onde tudo faria sentido ou nada. O próximo passo, então, não era só questão de sobrevivência, mas de enfrentar aquilo que por tanto tempo se escondeu ao seu lado. Algo tão antigo quanto o próprio deserto e tão silencioso quanto a morte que ele sussurrava. Seu coração bateu mais rápido, enquanto a sombra crescia e o brilho se transformava numa promessa impossível de ignorar. Você hesitou por um instante maior do que o tempo que parecia admitir, o corpo rígido sob o peso do frio e da ansiedade que se esgueirava em cada fibra. A sombra parecia respirar, expandindo-se e retraindo como uma criatura feita de pura penumbra, silenciosa e imprevisível. Mesmo no silêncio denso, o eco inquietante de sua própria respiração parecia um ritmo distante e descompassado, desafiando o silêncio com uma presença quase sagrada. Seus dedos tremeram ligeiramente, enquanto a mão que segurava a bolsa de água buscava encontrar estabilidade. O vidrado fresco do frasco, refletindo o pouco que restava de vida naquele deserto implacável. A brisa que retornava trouxe de novo o cheiro da terra molhada, um aroma tênue e quase impossível de ter ali, mas que você sabia ser um convite, uma promessa tão frágil quanto a luz diante dos seus olhos. O brilho pulsante, feito de cristais escondidos entre a areia, parecia ganhar uma aura quase hipnótica. Cada pulso uma respiração, cada fóton uma lembrança do que já foi e talvez nunca mais será. Você deu um passo lento, quase reverente, evitando deslocar a areia tanto quanto possível, cuidando para não perturbar aquela quietude frágil que se estendia como um véu ao seu redor. O ar frio invadiu sua pele com uma paciência implacável, lembrando que o deserto não perdoava o que fosse passageiro. Você apertou a túnica ao redor do pescoço,
sentindo o tecido áspero enrolar-se como um escudo contra o luar pálido, enquanto as estrelas pareciam observar silenciosamente aquela dança constante entre a vida e o silêncio. O chão sob seus pés mudou novamente. A areia se tornou mais úmida e firme, e o toque das pedras entre os dedos parecia contar histórias milenares, sussurradas pelo vento que cessava e retornava, como um maestro invisível regendo uma sinfonia silenciosa. Você parou, o coração agora batendo em uma cadência mais ritmada e consciente, enquanto as sombras jubilosas ao redor começavam a revelar contornos retos, feitas de uma geometria antiga que contrastava com a aleatoriedade natural do deserto. A vegetação rara parecia formar um círculo sutil, um altar natural que nunca foi descoberto até aquele momento. Seu olhar percorreu cada detalhe, as folhas se fragmentando sob a carícia do tempo, os galhos secos como ossos caídos de uma criatura esquecida. A brisa sussurrava entre eles, carregando segredos indizíveis que se infiltravam nos poros de sua pele. Com cautela, você chegou mais próximo do brilho, agora mais intenso, e tocou com o dedo a areia escura, sentindo o calor quase imperceptível que emanava daquele ponto. A textura era áspera, mas viva, diferente de tudo que o deserto já tinha apresentado a você até então. O ar carregava um cheiro estranho, metálico, como um prenúncio, talvez, não de perigo imediato, mas de um movimento iminente. Uma mudança que você não podia controlar. Você respirou fundo e a cada suspiro sentiu o frio desferir pequenos golpes contra o pescoço e os ombros. A túnica, seu único abrigo contra esse implacável teatro de temperaturas, parecia perder parte da sua capacidade protetora, como se também ela estivesse se rendendo à noite que se alongava. Seus passos seguiram um ritmo cadenciado, quase um ritual sagrado. Cada movimento, uma oração silenciosa à sobrevivência que ainda pulsava dentro de você. Lá, naquela clareira sutilmente formada pela vegetação resistente, o brilho cintilava como uma promessa esquecida. Você percebeu que não era apenas luz, mas energia, um campo tênue que parecia interagir com a própria areia, convertendo o silêncio em algo quase palpável, uma força que você poderia quase tocar se esticasse a mão com mais coragem. À medida que o vento aumentava e se tornava um sussurro mais persistente, uma parte da sua mente encarou a possibilidade de que aquele lugar não seria uma simples parada, mas o limiar de algo maior. Talvez uma resposta à angústia silenciosa daquela jornada. O frio que o envolvia fazia o tecido enrolar-se com mais firmeza, enquanto seus dedos se fechavam sobre a bolsa de água, como se ali estivesse a última linha de segurança contra o desconhecido iminente. Nesse instante, seus olhos captaram um movimento sutil à margem do campo de visão. Um deslize de sombra que parecia tão natural e ao mesmo tempo tão deslocado no cenário que fez o sangue gelar levemente. Você prendeu a respiração, o corpo congelado, e o fio pareceu rachar a pele sob a tensão crescente, transformando cada músculo em um instrumento de espera. A luz que pulsava diante de você começou a intensificar-se, tornando-se um foco firme de energia no meio daquele reino de silêncio.
sentiu uma estranha calma invadir seu peito, um calor tênue que contrastava com o frio do ar e do deserto. A esperança, tão rara quanto uma gota d'água em meio à areia, bateu no seu coração e o fez oscilar entre o medo e a vontade de avançar. À sua frente, a sombra foi tomando forma definitiva, e uma silhueta que pareceu crescer e se alongar, não como uma ameaça, mas como uma presença que de alguma forma aguardava sua decisão silenciosa. Você permaneceu imóvel por um instante que pareceu se esticar até o infinito, sentindo a areia fresca se amontoar sob seus pés, como se fosse o próprio tempo desmoronando. E então, a sombra deu um passo, um único e lento passo que despedaçou o equilíbrio frágil daquela noite. Um suspiro profundo escapou da escuridão, e no silêncio que se seguiu, você soube, por um instinto primal, tão certo quanto as estrelas que observavam tudo, que nada naquele deserto jamais seria igual após aquele momento. A jornada continuava, e o próximo passo, indefinido e carregado de promessa e perigo, já estava ali, esperando para ser dado. A sombra parou por um instante, imóvel entre você e o brilho que pulsava como um coração apagado, quase esperando por uma resposta silenciosa que só você poderia oferecer. O frio cresceu, infiltrando-se com mais insistência, envolvendo sua pele exposta com dedos gélidos que apressavam cada linha do seu corpo cansado. Seu peito subia e descia com um fluxo lento, cada inspiração pesada como uma prece mansa em meio ao deserto. Você sentiu a bolsa de água vibrar levemente contra o quadril a cada passo contido. Enquanto avançava, a areia úmida cedendo com dificuldade sob suas botas, marcando o caminho que parecia trançar duas realidades, uma carregada de mistério e outra feita apenas de resistência. Suas mãos tremiam, não apenas pelo frio, mas pelo peso do desconhecido que crescia na penumbra. A luz cravada no solo ganhava intensidade, fundindo-se com a escuridão da noite em uma dança calma e inquietante. As pedras ao redor refletiam brilhos frágeis, como se um mar de cristais tivesse sido espalhado ali para guardar segredos antigos. A textura áspera da areia, molhada, misturava-se ao frescor metálico do ar carregado, oferecendo uma sensação complexa que seu corpo absorvia, tratando de memorizar cada detalhe como um tesouro precioso. Você aproximou a mão cautelosamente, sentindo o ar gelado roçar seus dedos, essa mistura de frio e promessa criando arrepios profundos. O silêncio ao seu redor se fez ainda mais espesso, como se o deserto tivesse engolido seu próprio respiro para poder ouvir. Um sussurro delicado percorreu a vegetação rarefeita nos círculos quase perfeitos que agora reconhecia como vestígios de algo muito antigo, tão antigo e silencioso quanto o próprio deserto que o acolhia. O frio rodeava seu pescoço como um laço sutil, cada movimento da túnica contra a pele parecendo relembrá-lo da sua vulnerabilidade, do tempo que lhe escorria pelas mãos em gotas espessas de cansaço. Seus passos se tornaram ainda mais lentos, quase medidos, pois cada instante parecia um ritual sagrado, uma dança com o desconhecido que não podia ser apressada sem perder o sentido. Atrás do brilho, você percebeu a leve movimentação na sombra, um contorno indefinido
que parecia testemunhar silenciosamente a sua hesitação. O ar carregava aquela fragrância estranha, uma mistura quase onírica de terra molhada, madeira queimada e algum metal distante, como se aquela clareira guardasse memórias de dias e noites que se entrelaçavam além do tempo. Seu coração deu uma rápida estocada, uma fagulha de vida frenética que se misturou com a sensação persistente de esperar pelo inesperado. Você respirou fundo, sentindo a saliva secar ainda mais a garganta, e girou vagarosamente a bolsa entre os dedos. O líquido precioso ali dentro era mais do que simples água. Era uma promessa silenciosa, uma tênue linha entre o passado e o futuro. O deserto castigava com sua imensa quietude, mas também abria portais sutilmente, revelando caminhos invisíveis aos olhos cansados. O vento começou a retornar, um sopro lento e persistente que carregava com ele o som de folhas quebradiças e a memória de passos antigos. Você fechou os olhos apenas por um instante, deixando aquele arrepio pegar cada centímetro da pele, antes de marcar o próximo passo com firmeza. A areia cedeu com um suspiro surdo sob suas botas, e o brilho oscilar em resposta, quase como um convite velado, um segredo que talvez não pudesse ainda ser desvendado, mas que clamava para ser explorado. Pouco a pouco, foi se deslocando em direção à sombra, que parecia agora ganhar contornos mais definidos, uma presença que não ameaçava, mas ensinava com sua mera existência. As dúvidas e tensões começaram a se mesclar com um estranho conforto, um presságio sereno que aquecia o peito mesmo no meio do frio inescapável. Seu corpo cansado encontrou nesse cenário um ritmo próprio, quase uma respiração sincronizada com a cadência tênue da noite. Você assistia ao movimento do brilho, seus pulsos irregulares transformando-se em um padrão constante, um silêncio que vibrava com histórias enterradas sob camadas de areia e tempo. O ar voltou a ficar pesado, preenchido pelo leve aroma da vegetação queimando suavemente em algum ponto distante. Uma fumaça tênue que parecia perfumar a madrugada, enquanto o vento embalava as folhas secas em uma dança melancólica e serena. Ao seu redor, o deserto parecia se fechar em um abraço lento e compreensivo, cobrindo cada fraqueza com a paciência infindável de quem sabe que o tempo é seu aliado silencioso. Você sentiu seus olhos pesar, não pelo sono, mas pela intensidade do momento. Uma fusão entre medo e esperança que se desenhava diante da vastidão. Quando a respiração parecia se fundir à noite e o frio ameaçava tomar conta de tudo, a sombra se moveu pela segunda vez, mais decisiva, mais firme. Um passo lento e seguro que quebrou a inércia, apresentando-se como um convite ou talvez um desafio embutido na escuridão. Você parou, cada músculo rígido e alerta, sentindo o peso daqueles segundos impossivelmente lentos. A luz dos cristais ao seu lado brilhou com um fulgor mais intenso, iluminando vagamente a forma que surgia da sombra. O calor tênue que emanava daquelas pedras parecia responder à presença. Como se aquela noite, por dentro de seu silêncio quase sagrado, tivesse respirado fundo, se preparando para uma revelação. Seu coração,
que por tanto tempo batia devagar e preenchia o vazio, acelerou, convocando uma coragem silenciosa que você achava ter acabado. O deserto enfim falaria, mas seu sussurro final ainda estava por vir. E ali, naquela clareira entre o brilho e a sombra, sua mão quase tocou o desconhecido, que podia mudar tudo ou nada. Sua próxima decisão, naquele instante, seria o fio frágil entre o passado enterrado e o futuro incerto. E então, a figura deu um passo adiante, revelando um rosto que você jamais poderia esquecer. Não pelos detalhes, que se perdiam na penumbra, mas pela intensidade silenciosa que emanava, prometendo histórias que o deserto guardava e que, por fim, estavam prestes a se revelar. Você permaneceu imóvel por um instante que pareceu se estender para além do tempo. O ar pesado como se segurasse o próprio fôlego, o frio fazendo sua pele arrepiar em silêncio. A sombra diante de você respirava em pulsações lentas, tão calmas quanto a respiração que buscava disfarçar o temor enterrado no peito. A luz dos cristais ao redor, tênue mas firme, parecia criar uma aura delicada, como um breve sussurro lançado contra a vastidão do deserto. Com passos medidos, você avançou um pouco mais, sentindo a areia úmida ceder baixo suas botas, como se o chão hesitasse em segurar sua presença. O som abafado de cada pisada tornava-se um eco solitário, acompanhado apenas pelo sussurro intermitente do vento que voltava, agora mais suave, trazendo consigo nuances esquecidas de aromas. A terra molhada misturada a um toque de madeira queimada distante. Era como se o deserto lhe apresentasse um segredo tímido, escondido sob as camadas do silêncio e do tempo. Seus olhos, já acostumados à penumbra, captaram melhor os contornos da sombra. Ela não era uma ameaça, mas uma presença quase ancestral, uma marca viva entre o branco frio da areia e o brilho pulsante que modulava seu ritmo como um coração em transe. O contraste entre a textura fria dos cristais e a aspereza da areia molhada tocava os seus sentidos, lembrando que mesmo no maior deserto pode pulsar uma vida invisível, uma energia tênue que escapa à vista comum. Você tocou o tecido da túnica, sentindo o suave atrito do pano cansado contra os braços. O frio, distante mas insistente, fazia a túnica se enroscar ao redor do pescoço como um escudo provisório. A bolsa de água pendia ao lado, seu peso leve, lembrando a escassez do recurso que salvava seus dias e seu silêncio. Cada gole tomado havia sido uma conquista lenta, uma celebração silenciosa que agora parecia mais distante, mas ainda fundamental. Entre os passos lentos, a vegetação rarefeita chamou sua atenção. Folhas secas e galhos quebradiços formavam círculos improváveis no chão, marcados pela luz lunar que desenhava sombras longas e quase rituais. A brisa sussurrava seu segredo, um murmúrio antigo, uma canção esquecida que o deserto ainda carregava, ecoando nos músculos cansados e nos ossos que teimavam em resistir. Os cristais pulsavam com uma nova intensidade, um brilho quase vivo que fascinava e deixava o corpo alerta, mesmo na exaustão profunda. Você parou, a respiração ficando mais profunda e consciente. O frio mordendo a pele descoberta e o vazio na garganta se enroscando num nó apertado. A areia ao seu redor parecia absorver a luz,
formando um mosaico estranho, uma constelação terrestre, com padrões que você não ousava decifrar. Um leve movimento ao seu lado chamou sua atenção. A sombra fez um gesto lento, quase imperceptível, que fazia o coração disparar num ritmo errático, quebrando a calma aparente da noite. A tensão, contudo, não se traduziu em medo imediato, mas numa expectativa serena, como uma promessa suspensa por um fio da madrugada. Com cuidado, você estendeu a mão que tremia, o toque das solas da bota afundando no solo úmido e frio, como se o próprio chão se rendesse ao seu peso e à espera daquele instante. O cheiro mudou outra vez, trazendo um aroma metálico e terroso que lhe cutucava os sentidos. Oferecia uma pontada de alerta silencioso ao corpo cansado, mas que se misturava com uma estranha sensação de conforto, uma lembrança sutil do mundo vivido e do que ainda poderia ser encontrado. O sussurro do vento cresceu ainda mais, acariciando seu rosto com dedos gelados que atravessavam a túnica, e você se sentiu envolvido em um abraço paradoxal, duro e delicado, ameaçador e acolhedor. A respiração ficou pesada, cada inspiração um esforço consciente para manter-se ali, firme, atento, mesmo quando o cansaço balançava as pernas e o calor da fogueira distante parecia apenas uma memória distante. O brilho ao seu lado mudou novamente, quase como uma pulsação viva que desenhava pequenos círculos no chão ao redor dos cristais. O reflexo dançava na penumbra, um convite silencioso que misturava mistério e promessa, como se o próprio deserto sussurrasse que aquela noite poderia conter algo mais, algo que ultrapassava a mera sobrevivência e tocava o coração de uma história maior. A sombra, então, deu outro passo lento e firme, avançando pouco mais em sua direção. Dessa vez, a figura ganhou contornos mais definidos, uma forma humana que se ergueu no meio da luz morna, sem romper o silêncio, mas preenchendo o espaço com uma presença tão real quanto o ar frio que descia das dunas. Você sentiu o tempo se esticar naquele momento, como se o deserto tivesse parado para observar aquela troca silenciosa. O coração acelerou, mas de forma controlada, cada batida um toque sutil que amarrava seu corpo à realidade. A sombra não se moveu além desse gesto, mas, na sua imobilidade, trouxe a sensação inquietante e inexplicável de que a jornada estava longe de terminar, que o fio que você seguia desde a imensidão silenciosa do deserto agora se enrolava numa trama mais densa e profunda. Você respirou fundo, sentindo o frio aumentar, mas também um calor tênue crescer dentro de si, a chama discreta da esperança entre as pedras e a areia. A mão que apertava a bolsa de água parecia firmar um pacto invisível, um compromisso silencioso para o que viria a seguir. E então, quando tudo parecia suspenso, a sombra falou, não em palavras, mas num gesto sutil de mão estendida, um convite silencioso que reverberou dentro do peito e ardeu nos olhos cansados. Sua escolha estava diante de você. O deserto, vasto e implacável, aguardava sua resposta. E no instante em que você decidiu dar o próximo passo, a sombra se moveu de volta para a escuridão,
levando consigo o brilho dos cristais, deixando para trás apenas a sensação de que, finalmente, algo estava prestes a ser revelado, ou irremediavelmente perdido. Você ficou imóvel, sentindo o peso da noite pulsar como um organismo lento, quase indeciso entre respirar e silenciar. A sombra adiante parecia absorver o frio, dissipando os contornos com um movimento imperceptível, enquanto o brilho dos cristais se espalhava aos seus pés, pincelando a areia úmida com luz tênue, quase líquida. O ar carregava um cheiro misto de terra molhada e um resquício distante de madeira queimando, um aroma antigo que se insinuava nos recantos dos seus sentidos cansados. O silêncio parecia se desdobrar, como se respirasse ao seu redor, e cada exalação da noite transportava uma história não contada, guardada sob a tele da madrugada. Você avançou mais um passo, sentindo o calor abafado que vinha da bota afundar lentamente na areia firme. O som abafado da sua pisada parecia um suspiro baixo, um leve compasso no ritmo pausado daquela vigília eterna. A túnica, já encharcada pelo suor frio, enroscava-se com mais firmeza ao redor do pescoço, uma barreira áspera contra o toque cortante do vento que retornara, suave, mas insistente. O líquido escasso na bolsa pendia ao lado, um companheiro silencioso, frágeis gotas de sobrevivência sob o céu imenso que velava seu caminho. Cada movimento seu era lento, cuidadoso, uma coreografia delicada para não perturbar o equilíbrio daquele instante suspenso. Seus olhos tentavam decifrar a forma que agora tomava a sombra. Algo humano, mas distorcido pelas sombras e pelo brilho irregular dos cristais espalhados no solo. Seus dedos tremeram ao tocar o tecido áspero da túnica, um lembrete tátil da sua fragilidade e da resistência tênue que ainda lhe restava. O tempo parecia expandir-se, alongar-se entre as estrelas, e em cada pausa, seu coração batia um pouco mais forte, anunciando a tensão calma que preenchia seu peito. Você inalou fundo o ar frio, sentindo o sopro da noite passar pela garganta seca e envolver os pulmões em uma mistura de esperança e alerta. O aroma metálico flutuava à sua volta, destoando do cheiro úmido do solo, como uma pontada fosca numa memória longínqua. A sombra deu um passo à frente, e o equilíbrio tênue daquela noite quase se quebrou. O movimento foi lento, quase ritualístico, e mesmo assim suficiente para acelerar o ritmo da sua respiração. A luz dos cristais ao seu redor se intensificou, marcando o contorno daquela figura emergente, delineando um rosto que você não podia revelar completamente, mas que sentia em cada músculo tenso do corpo. A presença não parecia hostil, e ainda assim despertava no fundo da espinha um misto sutil de reverência e apreensão. Você sentiu a areia ceder sob seus pés. Uma resposta mansa à sua determinação, enquanto mantinha os olhos fixos naquela forma distante, que lentamente ganhava vida própria entre o brilho e a escuridão. A brisa voltou a acariciar seu rosto, fria mas gentil, e entrelaçou-se com o sussurro baixo das folhas quebradiças ao redor, criando uma sinfonia de silêncio que embalava sua vigília clandestina. Cada detalhe ao redor
parecia querer contar algo. O ressoar dos seus próprios batimentos, a textura áspera da areia misturada com a maciez inesperada das folhas, o brilho quase pulsátil dos cristais que agora formavam um mosaico fascinante sob seus pés. Você percebeu que não estava simplesmente diante do deserto, mas em meio a um altar natural, onde o passado e o presente se encontravam numa dança sussurrante de luz e sombra. O peso da bolsa de água o puxou levemente para a realidade, uma lembrança concreta da sua vulnerabilidade e da estrada longa que ainda precisava percorrer. Seus dedos apertaram o frasco, segurando aquela promessa líquida de sobrevivência, como se fosse um amuleto contra o vazio silencioso que o cercava. A sombra estendeu uma mão lentamente, um convite mudo quase hesitante, que reverberou dentro de você. O frio parecia se intensificar, penetrando pelo tecido fino da túnica, mas a pulsação de esperança aquecia o coração. Por um momento, tudo o que existia era aquela conexão frágil, uma tênue promessa entre o que havia sido e o que ainda poderia despertar sob o céu vasto e silencioso. Você engoliu em seco, o ar frio raspando a garganta seca. Os cristais emitiam um brilho constante, como se respondessem ao toque invisível da noite. Então, sem pressa, sua mão se moveu para encontrar a da sombra, o gesto lento e deliberado de quem aceita o desconhecido não como ameaça, mas como parte inevitável da própria jornada. Mas antes que o contato fosse completo, um ruído inesperado e distante quebrou a quietude. Um estalar seco, o farfalhar de algo nas sombras mais além, sutil e breve, porém suficiente para gelar a corrente que parecia correr entre vocês. Você recuou instintivamente, os sentidos aguçados, observando a penumbra se expandir, engolindo luz e forma numa massa opaca que resistia à curiosidade. O brilho diminuiu, quase hesitando, e a mão da sombra recuou tão lentamente quanto se apresentara. O ar ficou mais pesado, carregado de uma expectativa inquieta e primordial. Você soube sem dúvidas que aquela não era uma simples noite no deserto, mas o ponto de virada entre um antigo segredo e o seu papel silencioso na história que ali se desenhava. O próximo passo guardava consigo algo imenso, talvez assustador, talvez libertador. Uma encruzilhada onde o desconhecido não se media em passos, mas em coragem. E enquanto você permanecia parado, com a respiração suspensa e o coração batendo, em ritmo irregular, a sombra, por fim, desfez-se em silêncio, levando consigo o brilho dos cristais e deixando para trás apenas o véu frio da madrugada. Mas o deserto, sussurrando entre os grãos, revelava que algo invisível já havia despertado. Algo que para você não teria mais volta. Você permaneceu ali, imóvel, enquanto a sombra recuava suavemente de volta para a penumbra da qual havia surgido. Aquele gesto silencioso carregava um misto sutil de despedida e convite, uma transição delicada entre o fim e algo que, mesmo invisível, já prometia continuidade. O brilho dos cristais ao seu redor diminuiu gradualmente, como a luz trêmula de uma vela que se apaga lentamente, deixando para trás a vastidão calma do deserto, que parecia agora menos hostil, mais compreensivo. O ar, antes frio e cortante, voltou a se tornar brando, envolvendo sua pele com uma carícia quase imperceptível, como se o próprio deserto tivesse decidido brindar sua resistência.
Você sentiu o peso da bolsa de água na cintura, agora mais leve, quase simbólico. Um último suspiro de vida guardado para uma jornada que seguia adiante, ainda que silenciosa e solitária. Olhou para o céu, onde as estrelas retomavam seu brilho tranquilo e constante, numa dança ancestral que pela primeira vez em muito tempo não parecia ameaçadora, mas amiga. Nesse momento, o tempo dançava em compasso suave, respirando numa cadência pausada, onde cada segundo parecia acolher a alma em um abraço quente de completude. Seus passos acompanharam a lenta descida da crista, a areia devolvendo o ritmo leve do seu andar. Cada movimento, uma afirmação silenciosa de superação. A vastidão do deserto, agora banhada pela luz tênue do amanhecer que começava a rolar no horizonte, parecia encontrar equilíbrio entre a imensidão e o aconchego. O sol despontava como uma promessa doce, tingindo o céu com tons de dourado suave e rosa desbotado. Uma aquarela que bordava o fim de uma noite intensa e o início de uma paz silenciosa. Você sentiu o frio se dissipar, substituído por uma corrente morna que subia do solo. Aquelas pedras brilhantes, partículas esquecidas no chão, pareciam agora sinais de um futuro que não precisava mais temer. A vegetação rara, antes seca e quebradiça, mostrava pequenos vestígios de vida renovada, como um respiro tímido, mas firme no coração do deserto. Enquanto caminhava, a memória daquela sombra lhe trouxe não mais medo ou incerteza, mas a sensação reconfortante de que, mesmo no silêncio absoluto, nunca se está verdadeiramente só. Que há, escondido nas dobras do tempo e da areia, um mistério pacificado e uma história que repousa tranquila, aguardando o despertar de quem tiver paciência. O sol, agora mais presente, aquecia o rosto cansado e desenhava sombras longas que pareciam sussurrar segredos ancestrais. O silêncio da madrugada dera lugar a uma quietude serena, aquela que apenas quem sobreviveu à noite sabe apreciar em toda a sua profundidade. O tecido áspero da túnica agora parecia menos um peso e mais um manto de resiliência que envolvia seus ombros. A bolsa de água foi guardada cuidadosamente, como um relicário, enquanto seus olhos contemplavam o deserto, imenso e silencioso, que se abria diante de você em toda a sua complexidade, cruel, belo e eterno. Naquele instante, tão cheio de calmaria, você percebeu que algo dentro de si também mudara. Não era apenas o deserto que guardava segredos ocultos, mas você também havia recebido uma resposta silenciosa, uma paz que não precisava ser falada em voz alta nem traduzida em gestos, apenas sentida, acolhida e finalmente liberta. Você olhou uma última vez para o céu, que começava a clarear, e a constelação que antes parecia distante, agora parecia próxima, quase familiar, como se renovasse uma promessa velha quanto as estrelas, de que mesmo o mais árido dos caminhos pode dar lugar a uma nova manhã. Com um suspiro leve, você virou-se e começou a caminhar para além da crista. Cada passo um adeus suave ao passado, uma saudação gentil ao futuro ainda por descobrir. O silêncio que o cercava continuava amplo, mas agora era diferente. Tinha a textura de um abraço, o peso tranquilo de uma história finalmente concluída. E assim,
sob o calor crescente do sol nascente e a presença eterna do deserto, você seguiu seu caminho, carregando consigo a certeza serena de que, para cada fim, há um começo e que na imensidão do silêncio há sempre espaço para novas histórias. A noite terminou, e com ela se foi a dúvida. Restou a paz. Um silêncio profundo e acolhedor para embalar o descanso. A jornada finda e você repousa embalado pelo deserto, tão vasto, tão incansável, agora seu aliado silencioso. Boa noite.